Eu continuava a reclamar com a Aldaísa que as pessoas que estavam na rua, principalmente carrocinha com cachorro, tinha que dar uma solução, que não podia ficar aquela montanha de cachorro, carrocinha, gente que dava aquilo, era muito ruim para a cidade, para a pessoa, não dava. E que tinha que ter uma solução. E ficava em cima dela, cobrando. Aliás, eu era muito pérfida nisso, a cobrança que eu fazia com os secretários. Aí um dia a Daísa marca uma hora e fala assim: achei a solução, prefeita. Qual é a solução? Tem um estacionamento enorme de ônibus no centro da cidade que dá para a gente fazer um abrigo e colocar tudo lá dentro. Falei: mas você consegue? Já está acertado já com o secretário, vai vir para a gente vai fazer um abrigo e as linhas são essas. Bom, eu lembro que ficou uma coisa tão extraordinária que eu convidei o presidente da República, que era o Lula, para inaugurar. Contar para vocês, é um quarteirão enorme. E tinha assim: a pessoa entrava, o cidadão, com carrocinha, e o cachorro, e a carrocinha era geralmente de impressos, né, jornais. Aí ele tirava, pesava os jornais, pegava um ticket. Tinha a Caixa Econômica fez um guichê, ele pegava o dinheiro na hora. Do que ele tinha, o fruto do trabalho do dia. Aí a sessão, o cachorro, né? Aí a Aldaíza desenvolveu uma coisa, que o cachorro passava numa linha lá, que ele era lavado, arrumado, tirava sarna, fazia tudo. E tinha shampoo, e tinha isso, tinha isso, tinha aquilo, e o cachorro saía limpinho, ia para um local onde ele ficava ali. E se o dono do cachorro não quisesse que ele ficava, eu não lembro se podia acompanhar ou não, acho que não podia, mas ficava ali, mas o dono via que o cachorro estava super bem cuidado, alimentado, arrumado. E eu brigando com ela, mas que gasto é esse agora com shampoo para cachorro? Assim, não, mas tem que fazer, porque se você não limpa e tirar sarna, isso aqui vai ficar tudo contaminado, passa para as pessoas que moram aqui, não dá, tem que ser. Se tem o cachorro para entrar aqui, tem que estar muito bem limpinho. Aí, concordei. E o Boracéia, ele tinha sala de cinema, sala de computação, e as pessoas que ali entravam poderiam, se assim o quisesse, trabalhar na lavanderia, que passou a lavar todas as roupas de cama e toalha, tudo, dos abrigos da cidade de São Paulo. Então dava uma possibilidade de trabalho remunerado. Era muito bacana. Bom, tão bacana que ganhou o prêmio internacional, ganhou o prêmio da GV como um dos melhores projetos de gestão. E a Aldaíza cansou de fazer palestra sobre isso, né? E foi uma pena, porque o Serra entrou e acabou com o abrigo. E o Pesaro ainda deu uma, que era o secretário que entrou, deu uma entrevista dizendo que era muito caro, não valia a pena.